Paulo, uma parte de você que está muito acostumada a viver no mundo linear da razão e não do instinto, do intelecto e não da paixão e do sentimento. É o momento de ver como as bases do passado são agora os degraus para o futuro. É quando você alcança o equilíbrio e permite que o lado emocional seja a força que você verá o tremendo crescimento que você está esperando. Aproveite o tempo para se interiorizar, sentir profundamente e se reagrupar. Quando você recua, é mais capaz de adquirir uma perspectiva mais clara sobre tudo e sobre cada aspecto de sua vida, de novas maneiras. Dê este primeiro passo, vale a pena e é hora de fundir estas partes suas de volta ao todo novamente. Pensamento para hoje: aprenda a fundir as partes de si mesmo. Ouça a sua própria sabedoria, assim como o fio comum de outras fontes e, então, haja adequadamente, tome uma decisão, ou desenvolva o seu próprio curso de ação, com base em seu próprio código. E assim é, você é muito amado e apoiado, sempre, os anjos e guias.